Se você ouviu uma história por aí que eu vou demitir os serviços prestados quando for eleito, saiba que é mais uma das mentiras que estão espalhando sobre mim. Em toda a minha vida pública, sempre estive ao lado dos trabalhadores. E na prefeitura não vai ser diferente. Vou estar ao lado dos servidores, dos serviços prestados e terceirizados, que podem ter certeza, vão permanecer em seus empregos. Vocês têm a minha palavra. E eu sei que para melhorar São Luís, posso contar com todos vocês. Sou 19, eu sou Brian. Se você...